Conar, estamos aqui mais uma vez trabalhando a divisão. Só que aqui agora eu aumentei mais alguns algarismos no dividendo e um divisor com valor baixo, tá? Para aprender e compreender essa técnica, depois vocês podem trabalhar com dois números nas outras aulas, eu irei postar aqui para vocês. Então vamos lá. Eu posso pegar 42 dividido por 3. Mas como estamos iniciando e eu percebo que se eu pegar um algarismo só aqui, número 4, posso dividir tranquilamente, tá? Então, 4 dividido por 3 é 1, tá? Não pode ser 2, por quê? Porque 2 vezes 3 vai dar 6, então passa do meu dividendo. Então, 1 vezes 3, 3, subtraindo 1 aqui do resto. Eu tenho, continuo a divisão, só que agora eu vou baixando os meus dividendos aqui, juntar com os restos, ok? Então, vai ser 12 por 3. Então, aqui é 4, porque 4 vezes 3, 12. Sobra nada. Então, veja que eu já fiz a subtração mentalmente. Então, 0 não dá. Vamos para o 7. O 7 dá para dividir. Então, vai ser 2, porque 2 vezes 3, 6. Vamos fazer mentalmente. Então, 7 menos 6, que foi o resultado dessa multiplicação. Então, restou 1. Ainda tenho mais números aqui no meu dividendo. Então, o meu novo dividendo vai ser 15. E não apenas 5, é 15. 15 dividido por 3, que vai dar 5. Então, 5 vezes 3, 15. 15 menos 15, 0. Então, eu falo que essa minha divisão ela é exata. Então, 4.275 dividido por 3 é 1.425. Mas, qualquer dúvida, vamos agora tirar a prova, tá? Vamos realizar aqui a prova. 5 vezes 3, 15. Lembrando que 1 vai para em cima do 2. Então, 2 vezes 3, 6 com 1, 7. 4 vezes 2, 12. E 1 aqui para cima desse 1. Então, 1 vezes 3, 3 vezes 1, 3. Com 1 que subiu, 4. Então, 4.275. Então, essa nossa divisão está correta.